principal dessa nossa temporada dessa série é alguém que junto com Jesus são os únicos dois indivíduos com nascimento encomendado a gente viu na semana passada que Deus veio diretamente aos pais de Sansão para dizerem para ele para dizerem para eles quem seria aquele bebê quem seria aquele menino quem seria aquela criança como deveria viver, como deveria ser sua criação, o que deveria comer, no que deveria crer e que autoimagem deveria ter? De que modo deveria encarar sua existência? Qual seria a razão de sua existência? Sansão e Jesus, nascidos para libertar, Jesus para libertar todos os seres humanos do pecado? Sansão nasce para libertar Israel do domínio filisteu. Sansão é da tribo de Dan, criado num assentamento da tribo de Dan. A tribo de Dan, quando dominada agora pelos filisteus, tem que abandonar suas cidades, abandonar suas colheitas. E pelo domínio dos filisteus, a vida era horrível, o ambiente não era bom. Sansão nasce nesse ambiente, cresce nesse ambiente. Jesus percebe-se chamado a essa missão. Logo também desde muito cedo, inicia seu ministério indo para o deserto para ter um encontro com o Espírito Santo. O encontro de Sanção com o Espírito Santo, o ser divino que agora ocuparia a vida de Sanção e daria para ele um poder sobrenatural, toma Sanção e conduz Sansão em um local um pouquinho diferente. Não era um deserto. Mas o livro de Juízes, no capítulo 13, no verso 25, e eu queria convidar você para ir para lá comigo. Juízes, capítulo 13, no verso 25. E a Bíblia diz, e o Espírito do Senhor começou a agir nele em Manedã, entre Zorá e Estal. Talvez essa, essa informação não traga para você nenhum acréscimo. Mas Manedan era o nome do acampamento, do assentamento onde Sansão morava. Essas duas cidades eram dois ambientes de Dan, que agora já não eram mais ocupados por israelitas. Eram duas cidades, então, as duas aqui registradas. No verso 25, Zorá e Estaol, duas cidades agora tomadas por filisteus. E Manedan, um acampamento, um assentamento, onde os israelitas poderiam morar. Ali, naquele lugar, desconfortável, mas a casa de Sansão. O local onde ele nasceu, onde ele cresceu, onde ele se habituou a viver. Aquele ambiente ali, Mané Dan, é o, lugar, é o local onde é, Sansão se percebe dominado pelo Espírito Santo e agora percebe que ele tinha algo de diferente em si, mas foi em casa. Foi no ambiente de casa. Não tem nada de teofânico aqui, não tem nada de sobrenatural, não tem 40 dias de jejum como Jesus teve, nem eh, Elias teve, sabe, não, não tem, o chamado de Sansão não vem acompanhado de ah, um anjo do Senhor, com uma presença divina, como chamou a seus pais, não tem nada aqui de extraordinário. A única declaração bíblica é que em algum momento Sansão se percebe conduzido pelo Espírito Santo e cheio de um poder diferente. O sobrenatural então não seria visto por Sansão. Mas todas as vezes que Sansão se olhasse num reflexo dele na água, ele veria o sobrenatural em si. Alguém como Sansão nunca existiu antes nem depois dele. Sansão era e é um ser, um ser humano único. Sansão não era então necessário haver uma teofania, porque Sansão era a própria Teofania. Era a própria revelação de um poder ou de uma experiência sobrenatural totalmente diferente. Ele era o poder em pessoa. Minha pergunta para você é: Você é daqueles que acreditam que para conhecer alguém basta dar poder para ele? Pois é, né? Parece que a gente precisa de vez em quando de alguns testes de caráter. Pense agora nisso. Sansão está ali, vive então num local que não deveria ser a sua cidade, é um ambiente tomado pelos filisteus, ele não vive e não nasce num local confortável, mas ele está ali naquele local que não era então o melhor, não era o ideal, não era uh, aquilo que Deus havia imaginado, não era o que Deus havia pensado. Aquele ambiente de incômodo deveria levar Sansão permanentemente para o seu chamado. Se você é lembrar do que a gente viu na semana passada, o chamado de Sansão, lá ainda no útero de sua mãe, era ele vai libertar Israel da mão dos filisteus. Já eram 40 anos de domínio filisteu sobre Israel, 40 anos. Então agora Sansão nasce para ser libertador, nasce com propósito. Ele nasce agora para confrontar os filisteus, e ele seria o exército de Deus uma das grandes marcas de Deus no Antigo Testamento e um dos títulos mais populares de Deus no Antigo Testamento é Yahweh Sabayot ou o Senhor dos Exércitos o Deus que se move liberta e salva seus filhos Sansão seria então agora a personificação da agência de Deus do poder de Deus em libertar seu povo do pior ali está Sansão o libertador mas superpoderoso e como homem superpoderoso revela seu caráter na manifestação do seu poder. Como alguém extremamente poderoso. Sansão revela o pleno da sua humanidade, e se Cristo é o ápice da obediência e da plena revelação do caráter de Deus, Sansão longe disso. Sansão é a humanidade pura. Sansão é o que é um ser humano sem limites, porque não precisa os ter. Sansão não precisa ter limites. Sanção não precisa ter respeito a ninguém, Sanção não precisa respeitar ordens, limites, padrões, porque ele, em sua força, é ele quem constrói os padrões, é ele quem define os limites, é ele quem diz o que faz ou deixa de fazer. E agora? Sanção diante dessa autocompreensão do seu poder, então quando ele percebe. Que o, Santo, o que o Espírito Santo o conduz quando ele percebe que ele de fato é essa revelação teofânica de Deus, quando ele agora se percebe tão poderoso e tão sem limites, Sansão. Na sua ausência de limites. Juízes capítulo 14: Nos versos de 1 a 4, Sansão é um homem sem freios. Sansão foi a tímina. Tímida era uma das populares cidades dos filisteus, onde viu uma das filhas dos filisteus. Voltou para casa e disse ao seu pai e à sua mãe: Vi uma mulher intímida das filhas dos filisteus, e agora gostaria que a buscassem para ser a minha esposa. Porém, o seu pai e a sua mãe lhe disseram: Será que não há mulher entre as filhas de seus parentes, ou entre todo o nosso povo, para que você tivesse de ir procurar uma esposa no meio dos filisteus, aqueles incircuncisos? Mas Sansão disse ao seu pai: "Busquem essa mulher para mim, porque é só dela que me agrada. Mas o seu pai, mas o seu pai e a sua mãe não sabiam que isto vinha do Senhor, pois este procurava ocasião contra os filisteus, porque na te, porque naquele tempo os filisteus dominavam sobre Israel. Parece um negócio meio confuso isso aqui, porque Sansão está olhando e, e Vamos lembrar disso, Sansão então nasce para libertar Israel da mão dos filisteus. Mas Sansão tinha uma certa simpatia pelos filisteus. Uh, ninguém casa com inimiga, né? Uh, se ele gostava de, dos, da, de uma filisteia, logo ele gostava dos filisteus, ele gostava daquele ambiente. Uh, ninguém casa com inimigo, ninguém quer se relacionar amorosamente com ninguém que não goste ou quem tenha sérias dificuldades ou divergências. Uh, Ali estava Sansão olhando para Timna, bela cidade dos filisteus, ok, maravilha. E, e aí vamos, vamos fazendo essas essas digressões que são importantes para a gente compreender esse assunto hoje. É, Sansão então olhava para Tímina, uma bela cidade, ok, maravilha, terra dos filisteus, é, mas estava no ambiente de dan. É, ele voltava para casa, ia lá para um assentamento, para um acampamento, não morava em casa, não morava num ambiente confortável. É, Israel vivia mal, os filisteus viviam bem. Sansão, o todo-poderoso, o cara que nasceu para devolver a Israel o espaço que era dele e expulsar os invasores filisteus. Mas olha para Tímida e gosta da cidade, gosta das pessoas que estão na cidade. Sansão vivia mais no meio dos filisteus do que no meio de Israel. Sansão olha para as mulheres dos filisteus e gosta das mulheres dos filisteus. Sansão olha para uma moça lá em Tímida e diz: Me apaixonei por ela, eu vou casar com ela mesmo. A questão dos pais, quando os pais de Sansão perguntam, é, será que não tem ninguém? Ou será que não existe outra pessoa? Será que tem que ser essa moça mesmo, Sansão? Ele vai dizer, é somente dela que eu me agrado. Essa inclusive vai ser uma regra bem comum na vida de Sansão, não é? Gostei, meus olhos gostaram, meu coração se afeiçoou, estou apaixonado. E eu estou apaixonado, se eu estou apaixonado, eu não sabe, eu não tenho por que me frear. E a gente vai ouvir isso de vez em quando, né? É, Para alguns pais de adolescentes aqui, talvez já tenham ouvido isso. Estou apaixonado, se tem paixão eu não consigo me frear. Nós já vivemos isso, os que já passaram da fase da adolescência. Apaixonados, a gente não consegue estabelecer muito freio. Ali vai sanção. Só mais um jovem apaixonado. Agora imagina a cena. É um jovem apaixonado e super poderoso. Super poderoso, ele não precisava de limites, ele não precisava respeitar ninguém, ele não precisava respeitar autoridade nenhuma. Sansão era agora alguém que dizia: Faça o que quero na hora que quero, sabe? Estou nem aí, está tudo bem. Qualquer problema que tiver, eu resolvo. Há em mim condições de resolver qualquer coisa, qualquer prejuízo que venha a acontecer, é, sabe? Não vai acontecer, porque comigo. Prejuízo não existe, problemas não existem, eu dou conta de tudo. Sanção é o supra-sumo de um ser super poderoso. Então. Não sei se um dia você já sonhou em, ser, em ter muito mais do que você tem, ou já sonhou com muitos poderes. Acho que a gente, quando a gente é criança, a gente sonha, né? É, e olha muito para desenhos animados e olha muito para essas imagens super poderosas. E... E qual foi o moleque que nunca botou uma capa nas costas e imaginou que era super-homem? Acho que todo mundo já fez isso alguma vez na vida, porque a gente sempre sonhou com isso. O tempo passa e a gente continua sonhando um pouquinho com isso, mas os sonhos agora são aplicados de outras formas. Mas eu queria muito que você agora eh, lembrasse disso e lembrasse dessa infância e o tempo vai passando e a gente vai só talvez só vai alterando a dinâmica do sonho, mas o sonho continua de ser todo poderoso. Basta dizer que toda vez que a gente entra na presença de Deus, por exemplo, para fazer uma oração, é muito comum que eu tente, sabe, convencer Deus a fazer a minha vontade. Basta lembrar que por muitas vezes eu vou tentar acreditar que o todo poderoso tem que agir a meu favor porque eu sei o que é bom, né? Eu sei sempre o que é melhor para mim e e eu peço, e eu clamo, e, e quando não acontece, como eu já disse para você várias vezes, a gente fica bravo. E é verdade. A gente fica bravo, a gente fica chateado, fica incomodado. De onde vem isso? Vem lá daquele moleque que queria botar uma capa nas costas e dizer que era super-homem. Porque a gente continua com essa paixão e a ideia de sermos super-poderosos. Tem gente que quer ter mais dinheiro do que tem, exatamente para poder dizer: olha, hoje eu quero, hoje eu não quero fazer nada, hoje. Ah, hoje eu quero ir para a Europa, hoje eu quero, sei lá, hoje eu quero comer o que eu quiser, hoje eu quero fazer o que eu quiser. Uma das grandes marcas do poder pleno, e há um teórico é, da economia, que diz que riqueza é exatamente isso. Quer saber se você está rico ou não? É se você pode olhar para o meio da tua semana e dizer, vou parar tudo e vou fazer o que eu quiser. Quem diz posso parar tudo e fazer o que eu quiser, esse indivíduo é um indivíduo rico. Esse é o, assim, sabe, o resumo básico do que seria alguém de fato rico. Ah, os aposentados, né, Guiriana? Vocês podem, né? Todo mundo, né, Zé? Ah, sabe, viu? Os aposentados são mais ricos do que, do que vocês imaginavam. Né? Nossos aposentados aqui, todo mundo podendo ver uma vida, né, Samuel? Coisa boa. Eu sei que Clô não deixa, porque Clô continua trabalhando mais do que eu sei, nessa mão. Está animado ainda. Mas os aposentados entre nós, que podem, ir, ir, né? Que de vez em quando ir lá para o interior, ir para a chácara e né? curtir um ambiente diferente. Mas pensa nisso. Se a ideia de riqueza é essa, de poder é esse, de fazer o que eu quiser na hora que eu quiser, isso é um sonho! Eu lembro quando era criança, esse negócio de aposentado, e eu via meu avô e minha avó sem trabalhar, era um sonho, né? aposentar, né? É sonho, sonho, Henrique, sonho, sonho. Tá, tá, esse sonho está meio difícil de acontecer. Ai, ai. É, minha geração acho vai ficar com esse sonho guardado no coração. Mas vamos lá. É, mas era um sonho, o sonho de fazer o que quero, o sonho de ir para onde quero, o sonho de. Ai, não quero fazer nada hoje. Eu quero fazer o que eu quiser. Poder. Isso é poder. Isso é liberdade. No sentido mais pleno, liberdade. Fazer o que eu quiser fazer. Salomão... ou oh, perdão. Sansão tinha todo o poder para fazer o que quisesse. O pai olhava para ele e dizia... Por que buscar mulher no meio dos incircuncisos? O que, que isso significava? O que, que era a circuncisão? A circuncisão era a marca de que você era parte do povo de Deus. Sansão deveria libertar o povo de Deus, não deveria, é, sabe, é, construir aliança com os filisteus. Havia um símbolo é, naquela época que agora com alianças familiares construídas, você seria assimilado por aquela cultura, por aquele ambiente. O que que Sansão estava dizendo para a família dele? Eu quero ser filisteu. Eu não quero... Ser aqui, morador de Dã, pobrinho e tal. Eu quero é estar no meio dos poderosos igual eu. Eu quero estar naquele ambiente. Eu não quero estar nesse. Eu quero estar em outro lugar. Poderosos se juntam com poderosos, né? Comem com poderosos. Casam com poderosos. Se aproximam de poderosos. Poderosos não gostam de gente fraca. Não gostam de ambientes frágeis. Sansão é só mais um poderoso se juntando com mais poderosos. Abandona absolutamente seu chamado. Mas sabe o que é mais interessante? É que no verso 4 do texto que lemos, Deus está olhando toda essa cena e está dizendo: Vai, Sansão, vai, iva. vai, vai dar certo. Agora tudo começa a dar certo. Vai, casa mesmo, vai, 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 se mistura com eles, porque eu conheço eles melhor do que você. Eu sei exatamente quem eles são, você vai se misturar com eles. O seu padrão moral, Sansão, é diferente do deles. O que eles creem ser certo é diferente do que você crê ser certo. Sabe o que vai acontecer, Sansão? É que agora você é misturado com eles. Aquela história de que Deus escreve certo por linhas tortas, e aí eu vou te fazer aquela velha pergunta. E quais são as linhas certas? Porque a gente começa a ter aquela ideia de que, ah. ah como é que Deus vai agir na vida de um pecador miserável como Sansão, de alguém então arrogante, prepotente, autossuficiente? Deus dá poder para um cara desse, Deus então, é a marca do Yavete Savayoto, do Todo-Poderoso, é o cara que vai e liberta e tal. Como é que Deus estava com Sansão? Como é que Deus está com qualquer ser humano? Hum? Como é que Deus está com qualquer ser humano? Existe linha certa para Deus escrever? Não tem. Por quê? Porque a minha vida não é certa, a sua também não. Ninguém aqui é uma linha retilínea uniforme onde Deus possa escrever o texto dEle absolutamente perfeito. Sendo assim, nessas linhas tortas da vida de Sansão e nas linhas tortas da minha vida e da sua, Deus continua tendo as ideias dele. Sabe o que esse texto me aponta? Que ele vai tentar estabelecer as ideias dele mesmo nas linhas tortas da minha vida e da sua. Porque foi assim que ele fez com Sansão. Deus estava olhando para a cena e dizendo, vai, porque agora, com você se misturando com eles, vai acontecer tudo que eu estou sonhando. 40 anos estão batendo e eu vou libertar Israel do domínio filisteu e vai começar com esse casamento. Interessante que mais uma similaridade entre Jesus e Sanção é que o ministério de Jesus também começa num casamento, não é o dele, mas o ministério de Sanção começa com casamento, só que é o casamento dele. A cena que segue. É Sansão indo para o noivado na casa do sogro. Juízes capítulo 14, nos versos 5 e 6, e no caminho indo para a casa do sogro. Sansão foi com seu pai e a sua mãe a Tímina, chegaram as vinhas de Tímina, e eis que um leão novo, rugindo, saiu ao encontro dele. Então o Espírito do Senhor, de tal maneira, se apossou de Sansão, que ele rasgou o leão, como quem rasga um cabrito, sem nada a ter nas mãos. Sansão, no entanto, não contou nem a seu pai, nem a sua mãe o que havia feito. Detalhe textual aqui. É que não, não houve nenhuma outra declaração de manifestação do poder de Sansão até então. É bem provável então que pela primeira vez Sansão tenha tido a plena compreensão do que ele era capaz. Agora estava óbvio que o poder que ele acreditava que tinha era maior ou igual, talvez, ao que ele sonhava que possuía ele rasga um leão no meio. E agora? Quem para o poderoso, autossuficiente e invencível Sansão? Quem para Sansão? É importante que você saiba que a ação seguinte de Sansão é a plena manifestação de um boçal prepotente. O cúmulo da boçalidade é o que Sansão vai fazer agora. Porque Sansão, ele vai, na volta da, do jantar na casa do seu sogro, ele vai olhar para o mesmo leão e vai ver que agora tinha uh, abelhas ali, tinha uma colmeia ali, e ele vai lá e come favos de mel que estavam dentro da carcaça do leão que ele tinha matado. Agora o jantar é lá em Dan, na casa ou na barraca onde os pais de Sansão moravam. O jantar está servido. Sansão tem 30 amigos, entre muitas aspas, filisteus todos eles. Interessante isso, né? Eu vou repetir isso outra vez. Filisteus, todos os amigos de Sansão. O cara veio para libertar Israel da mão dos inimigos de seus pais, da sua família. Mas o cara só conseguia se alinhar com gente diferente daquilo que ele havia nascido para se alinhar. Pois agora, se misturando com os filisteus, Sansão vai, então, revelar toda a sua bossalidade. Onde é que a bossalidade de Sansão vai ser revelada? No famoso enigma de Sansão. Se você nunca leu o enigma de Sansão, eu te convido a Juízes, capítulo 14, nos versos de 12 a 14. E a Bíblia diz, então, Sansão lhes disse, vou propor um enigma para vocês e para que vocês o decifrem. Se nos sete dias das bodas porque já era período do casamento, então já seria o jantar ali na casa de seus pais e ele né, já estaria casado, beleza relações estabelecidas aquela seria então a festa do casamento e era a festa do casamento de sansão. vocês puderem decifrá lo e me explicar o seu significado, darei a vocês trinta túnicas e trinta mudas de roupas. Se não puderem me explicar o significado, vocês me darão as 30, as trinta túnicas e as trinta mudas de roupas. E eles disseram, apresente-nos o enigma, queremos ouvi-lo. Sansão disse, do que come saiu comida, e do forte saiu doçura. Eram sete dias de festa, amigos. Bom, você, Não sei se você tem muito conhecimento da cultura daquela época, não havia muita dinâmica de banho, logo não havia muita dinâmica da necessidade de trocar de roupa. Logo, ninguém num período de sete dias levaria uma segunda muda de roupa. Sabe o que, que Sansão está dizendo? Se vocês não acertarem o enigma, eu vou deixar vocês pelados. Nus. Por quê? Porque eu sou forte e eu posso. E eu vou constranger vocês. Sabe qual é a minha ideia? Gerar o máximo de constrangimento possível a vocês. Porque eu posso. Eu sou o todo poderoso, eu faço o que eu quiser. E se vocês são mesmo metidos a inteligentes aí, como vocês acham que são, resolvam o enigma do comedor. Né? O forte saiu doçura. Do que come e forte saiu doçura. Do que come saiu comida e do forte saiu doçura. A Sansão está olhando então para os seus amigos e está dizendo: vamos lá, resolvam. Foram seis dias de enorme angústia. Sétimo dia. O dia do constrangimento havia chegado. Eles não faziam ideia de como responder o enigma. O caráter dos filisteus se revela de modo mais presente para Sansão verso 15 de Juízes no capítulo 14 e a Bíblia diz perão era o quarto dia, não o sétimo no sétimo dia é que a mulher de sanção consegue uh, convencer o seu marido a contar o enigma mas vamos lá, verso 15 no quarto dia disseram a mulher de Sansão: convença o seu marido a nos explicar o enigma do contrário, vamos pôr fogo em você e na casa de seu pai pessoas boas, né? pacíficas maravilhosas vamos pôr fogo em você e na casa de seu pai vocês nos convidaram para poderem se apossar do que é nosso, não foi? Amigos, Sansão não era para estar misturado com esse tipo de gente. Sansão era um tipo de Jesus. O cara era para ser libertador. O cara estava ali para que Israel vivesse em paz. O cara foi informado disso a infância dele inteira. Não podia cortar o cabelo, não podia beber, não podia, é, sabe, tinha várias regras a respeito da sua vida. O que é que Sansão está fazendo misturado com gente que é capaz de matar, colocar fogo vivo em, sabe, em indivíduos que são seus compatriotas, em amigos, numa festa de casamento? O que é que Sansão está fazendo ali? Mas você entende que quando eu sou poderoso demais e eu não preciso prestar contas a ninguém, a minha ausência de limites. Me faz parar de pensar, porque eu não preciso mais pensar, eu não preciso mais avaliar nada, eu não preciso mais pensar no que é bom, no que, no que não é, no que é justo, do que não é. Justiça para alguém poderoso? Opa, justiça é inútil. Para que justiça? Conceito de justiça? De certo e errado? Padrões? Para quê? Eu vou me deter a isso, para quê? E aí eu volto para lá, mas é exatamente para esse tipo de, de educação. E de construção de individualidade, que nós estamos sendo permanentemente formados. O sonho social de todos nós seria poder não precisar prestar contas a mais ninguém. O sonho social que colocaram na nossa cabeça é o mundo ideal onde eu faço o que quero. Vou aonde quero, me estabeleço como quero e ninguém mais me detém, e eu não tenho mais limite. Eu, sabe, eu surfo uma outra onda, eu vou um outro céu, sabe, estou muito mais alto que todo mundo. Esse é o, esse é o sonho social que a gente se, que a gente foi convencido a sonhar e se apresentou para nós como o mundo ideal. O que eu quero te apresentar, e eu tô, estou tô tentando te apresentar hoje e vou continuar te apresentando nos próximos domingos. É que um dia Deus deu isso a um ser humano. Sabe para quê? Para te mostrar que isso é um desastre. Um dia Deus deu e permitiu que um outro ser humano vivesse isso, só que não mais por força física, mas por força econômica. Salomão, isso também não deu certo. Mas, pastor, é errado sonhar com isso? Na prática, sim. Por quê? Porque o dia que você sonhar e não prestar contas a mais ninguém você virou o teu Deus. Porque não importa quanto tempo você viva, e não importa quanto de dinheiro você tenha, tudo continua sendo de Deus. A autoridade continua sendo de Deus. Sansão não, não se curvava nem mesmo a autoridade de Deus mais. Naquele momento, quando então depois de quatro dias vivendo aquela experiência, a esposa de Sansão tem três dias chorando, e fica três dias chorando, chorando, chorando. Choro conhecido e tática que Sansão cairia daqui a alguns dias de novo. né? As lágrimas de uma mulher eram a criptonita a de Sansão. O desespero feminino fazia o Todo-Poderoso ficar um gatinho. A criptonita de Sansão eram as lágrimas de uma mulher. A esposa chora, chora, chora. Então ele conta o segredo para ela e no final. Do sétimo dia da festa, os amigos viram para Sansão e dizem: "Ha, ah, o que é mais forte do que o um leão e o que é mais doce do que o um mel? Sansão olha para aquela cena e diz: Fui traído. Sansão pela primeira vez age com violência contra Filisteus. Quando no verso 19 de Juízes capítulo 14, a Bíblia agora diz: Então o Espírito do Senhor de tal maneira se apossou de Sansão que ele desceu até Askelon. Matou trinta homens daquela cidade, pegou as roupas deles e as deu aos que decifraram o um enigma. Porém, Sansão ficou irado e voltou para a casa de seu pai. O casamento acabou ali. O casamento não durou nem um dia. O verso 20 vai me dizer que a esposa de Sansão agora é dada para um de seus amigos. O casamento termina, mas Sansão pela primeira vez está diante do que é um filisteu. Sansão está olhando para toda aquela realidade e talvez pela primeira vez tenha parado para pensar e se perguntar do que, que eu estou fazendo aqui. O resultado é que Sansão sai então da festa do seu casamento, vai à cidade próxima, mata 30 homens, e ele vai perguntar, mas pastor, que culpa tiveram esses 30 homens nisso? Nenhuma. Nenhuma. Mas como é que Deus estava então ali abençoando Sansão nisso? Vou dizer de novo. Numa realidade onde não existem linhas certas e linhas retas, plenas Deus vai por muitas vezes agir no menos pior pastor, então o senhor está querendo me dizer que naquela realidade Deus abençoar Sansão Sansão era o menos pior que ainda havia ali você entendeu o que eu quero dizer? você está entendendo que em alguns momentos Deus por muitas vezes vai fugir do seu padrão ético tanto do dele como do que nós temos hoje para que o menos pior aconteça? Pastor, então Deus por muitas vezes é apenas um contentor? Ou alguém que está apenas contendo crise? Sim, sim. Sabe o que, que isso tudo me aponta? É que a gente não sabe nada a respeito de Deus. E que por muitas vezes ele vai agir além daquilo que eu imagino e espero. Mas, o ponto mais importante de todo esse ciclo é quando agora. O livro de Tiago, lá no final do Novo Testamento, tratando do que é o ser humano. Para deixar muito claro para você e para mim aquilo que nós deveríamos ser e de que modo nós deveríamos nos enxergar e qual é o modo mais seguro de nos enxergarmos. O livro do Apóstolo Tiago, no capítulo 4, nos versos de 13 a 15. Tiago escreve: Escutem agora. Vocês que dizem hoje ou amanhã iremos para a cidade tal e lá passaremos um ano e faremos negócios e teremos lucros. Vocês não sabem o que acontecerá amanhã. O que é a vida de vocês? Vocês não passam de neblina que aparece por um instante e logo se dissipa. Em vez disso, deveriam dizer: se Deus quiser, não só viveremos, como também faremos isto ou aquilo. Quem continua dominando sobre mim? Quem continua sabendo exatamente o que eu preciso ser e fazer? Não importa quanto os teus sonhos de poder já tenham consumido o teu coração, a ponto de você acreditar que não há vida boa sem viver pleno poder e autoridade. Não sei se você se enxerga hoje como alguém que precisa, precisa mesmo reafirmar a sua força, dar tapas na mesa e dizer quem manda aqui sou eu. Porque você sabe que mesmo que nós não tenhamos o pleno poder de fazer o que queremos, por muitas vezes queremos exercer esse poder de modo micro, não né? Então é muito comum que pessoas que vivam ali, né, debaixo do pé de alguém, sendo humilhadas por tantos, tenham que em algum lugar dar tapas na mesa, gritar para exercer autoridade, reforçar seu poder por meio de discursos vazios do tipo: mas quem manda aqui sou eu! E por muitas vezes. Seres humanos vão tentando e vão vivendo esse, esse modelo de vida. Em algum momento vão se convencendo de que são assim. Em algum momento vão se convencendo de que realmente possuem autoridade sobre alguma coisa. Mas hoje, entenda isso. Deus pode até te dar algo, mas Ele jamais vai te dar algo para que você seja poderoso. Deus pode até te fazer muito rico, muito forte. Muito saudável, muito capaz, muito competente. Mas jamais, jamais, jamais mesmo, Deus te dará qualquer coisa para que você bata no peito e diga que você é o cara. Todas as vezes que Deus te der algo e se aproximar de você, abençoando você, tem um propósito. Para que você olhe para Ele e diga: Senhor, seja feita em mim a tua vontade. Quando Deus colocou José como governador do Egito, quando Deus fez de Daniel. Sabe, prefeito na Babilônia e depois governador sobre a Babilônia. Deus usou esses dois homens porque foram os dois homens, por sinal, os mais fiéis a Deus em toda a Bíblia. Sabe o que, que isso me aponta? Que quando Deus deu poder para algum ser humano, e ele deu especialmente para José e para Daniel, Deus deu para os indivíduos mais fiéis e leais a ele: logo, arrogância e prepotência, autossuficiência. São inimigos da autoridade vinda de Deus. No entanto, Satanás é especialista em dar poder para gente arrogante. O mundo é o que é? Exatamente por conta disso. Por que, que Satanás é chamado de príncipe deste mundo? Porque ele coloca em poder, em locais de autoridade, indivíduos exatamente assim. Quantos patrões você já teve que eram pleno o cúmulo da arrogância? Você está entendendo bem o que eu quero dizer, né? Por que, que não podia ser uma pessoa boa? Porque às vezes pessoas boas cheias de poder apenas revelam sua arrogância natural. Para que Deus comece a talvez fazer a sua história diferente, e talvez um dia o teu sonho de ser alguém, né, maior e melhor do que você já imaginou, enfim, se construa, vá depender da sua construção moral de agora e da visão adequada que você precisa ter a respeito de Deus. Deus não vai te colocar em nenhuma posição superior à que você tem hoje. Se você, hoje, da, hoje, hoje, o poder que você tem, dá tapa na mesa e precisa dizer que você é o cara. Se você precisa dizer e declarar, não, quem manda aqui sou eu. Jamais. Jamais. Por isso hoje entenda isso. Dependência de Deus é o grande caminho para todos nós. Por quê? Porque a gente não passa de neblina. Que Deus abençoe você.